Multiplicação de olhares sobre o nosso país e seus registros fotográficos me mostram cotidianamente aspectos do Brasil que talvez passassem despercebidos. Eu pensei um pouco em contar essa história de como a imagem do Brasil se construiu através da fotografia. Até a família real portuguesa chegar no Brasil não era permitido, digamos, registrar o país. Quer dizer, então, o país tem uma iconografia na área da pintura muito limitada por causa disso. O país se se abre para o mundo na mesma época que a fotografia é descoberta, com uma pequena diferença. O termo fotografação foi criado pelo intelectual modernista Mário de Andrade. Para mim foi uma surpresa descobrir o Mário fotógrafo. Né? Ele está fotografando na década de 20, com um olhar absolutamente conectado com a vanguarda fotográfica europeia, o que é absolutamente surpreendente. Então, ele normalmente não é incorporado na história da nossa fotografia. Ele assinava. Pelo menos duas revistas importantes alemãs, ele fotografa como Rodchenko. A gente tem também a revista Cruzeiro, né, que foi crucial né, também na história da fotografia, do fotojornalismo. Não havia rede de televisão naquela época, as pessoas não conheciam o seu país. É verdade. E a pessoa recebia, digamos, pelo rádio as notícias. Então a revista Cruzeiro teve esse papel, digamos, de mostrar o Brasil para os brasileiros. que o filme tenta. Além de criar elos entre os diferentes fotógrafos, mostrar como o cinema brasileiro dos anos 60, 70, o cinema novo brasileiro, também se beneficiou, digamos, do olhar e da, e da técnica, digamos, desses fotógrafos. Quer dizer, quando você fala de Luiz Carlos Barreto, de Zé Medeiros, por exemplo, são pessoas que trouxeram para o cinema novo a man uma maneira de trabalhar com a luz natural, com equipamentos mais leves, coisas assim. e acabo Trazendo isso, digamos, para o cinema, digamos, que eu fiz, que faço, e até, por, digamos, para o Brasil contemporâneo, com a fotografia digital. Mas com essa fotografação toda, atual, você acha que mudou o significado do ato de fotografar? Mudou tudo. Eu acho curioso que você começa ali com os skatistas, né? Que estão ali fazendo as selfies, os vídeos, e eles se deparam com uma foto. Eles passam por ali despercebidos. Isso te chamou a atenção também, né? Eu digo que tem um santo protetor dos fotógrafos que me deu aquilo, aquela cena de presente que é feito o conto, eu saí de casa apenas para ver uma, uma possível locação. E aí lá eu me deparo com uma cena que de alguma maneira é a síntese do próprio filme, é a própria justificativa do filme, se você quiser. Pode ouvir você se filmando aqui, eu achei que eu devia comentar isso com você. É, então, aí você me contou, eu achei interessante passar para o pessoal também, porque tem uns negócios que a gente não percebe, né? Essa democratização do acesso à, foto, à imagem digital, ela... Tem muita coisa que não tem o menor valor e tem outras coisas que revelam, digamos, novos olhares, novas possibilidades.